Não upe o eco de vocês antes de ver esse vídeo. Saiba nesse vídeo como você pode estar upando o eco de vocês corretamente e mais algumas dicas bônus aí de investimento. Então, sem mais delongas, bora! Fala, bruxos e bruxas aqui do canal, sejam muito bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui de Harry Potter sem muita enrolação, tá, pessoal? Se vocês gostarem do conteúdo, você deixa seu like e se inscreve, porque assim a gente vai estar crescendo cada vez mais a nossa família aqui de bruxo. Então, bora lá. Pessoal, como vocês sabem, aqui no jogo de Harry Potter, temos os personagens chamados de Eco, né? Que são os personagens aí com algumas habilidades diferenciadas, né? Como, por exemplo, a Hermione. Hermione tem um poder aí onde ela corta o custo das cartas, né? Quanto mais magia você usar, menor o custo vai ser aí das suas cartas. Para vocês estarem upando, né? Vai ser bem simples. Vai chegar no personagem, você vai clicar na barrinha e você vai upar tudo. Pessoal, uma dica que eu falo para vocês: não upem aqui personagem de nível baixo, tá? Eu vejo uma galerinha fazendo esse erro, tá? Eu também já fiz esse erro também, tá? De estar upando qualquer personagem aqui. Como vocês podem ver, agora eu tô com bastante épico aqui, né? Eu acabei não upando muito, né? A minha recomendação e dica para vocês é upem aí personagem que você vai usar, tá? Não adianta você upar tudo de uma vez aí, todos os personagens, e você acabar deixando de lado. Além disso, você vai estar jogando recursos fora. Então, essa aqui é uma dica muito importante para vocês, né? Upem aí eco que vocês realmente vai usar. E além disso, né? Veja quais vão ser aí as combinações do eco de vocês. No caso da Hermione, eu tô usando aqui um conjunto com o raio e também o pelúcio. São duas cartas aí que vão ganhar bônus. Outra coisa, né? Você pode vir aqui na carta e tá trocando aqui, né, a carta que você não quiser. Porém, vai ficando um pouco mais caro. Não recomendo vocês fazerem isso, né? Como vocês podem ver, você vai gastar pedrinha. Essa pedrinha, ela é muito importante e eu vou explicar o porquê. Pessoal, como vocês podem ver, estou aí com a Bellatrix. E para vocês vai ser bem simples essa pedrinha. Não recomendo vocês usarem ela para vocês estarem upando a carta de vocês, tá? O personagem de vocês. Pelo motivo aqui, pessoal, se a gente clicar aqui na pedrinha, a gente vai gastar nossas pedrinhas e vai dar ali um goldzinho ali pra gente poder tá gastando. A gente vai gastar 142 aí de gold, mais aí 108 da pedrinha. Essas pedrinhas, ela é muito bom pra vocês estarem trocando aí as cartas, né? Se você não gostar de uma carta, você pode trocar por outra. Então, é muito importante vocês não gastarem, tá, essas pedrinhas aí upando a carta de vocês. Eu recomendo vocês chegarem aqui na carta comum, né, que são essas daqui dos personagens comum, e daí você pode estar gastando e upando, tá? E além de você estar upando, né, você vai desbloquear ali o slot de uma nova carta. Ó, a gente vai chegar aqui, a gente vai aumentar o da Bellatrix. Então, apareceu esses dois aqui pra gente. Ela já foi em nível 13, né? O do épico, ele vai até o nível 13, tá bom? Então, fiquem cientes sobre isso. E já o dourado, né? Os lendários, eles vai até o nível 16. Beleza, então a gente acabou upando ela aqui. E agora, o que eu faço com essa pedrinha? Já que você falou que não é bom estar upando a carta. Você pode upar o personagem ou carta, como você preferir. Mas é muito importante, né? Vocês não gastarem todas as pedrinhas para vocês ficarem upando o personagem de você, porque daqui de cima, como vocês podem ver, o conjunto de cartas da Bellatrix são esses aqui. Por exemplo, eu não gostei dessa primeira. A gente clica em confirmar aqui e a gente pode estar gastando 150 pedrinhas e mais 15 de gold. E a gente pode trocar por alguma carta aleatória. Vai aparecer aqui. Beleza, o monstro de book, né? O monstro de book aqui. Então apareceu. E assim ele vai aumentar, né? O custo dela foi para 150 mais 15 de gold. Eu não recomendo vocês uparem comum e épico aqui do jogo. Upem realmente lendário, porque lendário vai fazer muita diferença, claro, né? Se você gastar uma vez, depois vai ficar um pouco mais caro. A gente vai clicar aqui, ó. Vamos ver aqui no lendário do Dobby. No Dobby, se a gente for upar alguma carta aqui, ó, ele vai gastar 1.600 aqui, né? 6.500 na verdade, tá? Ele vai estar gastando dois ali, ó. Ele vai estar gastando 6.500 de pedrinha. E se a gente clicar em mais um aqui, ó, acho que vai, né? Vamos ver aqui, ó. Não vai, só vai para mais um aqui. Então é aleatório. A gente clica no primeiro aqui mesmo, então vai gastar 500 e mais 50 de gold, né? Um pouquinho mais caro. E a gente acabou pegando essa carta aqui. E já no próximo ele vai aumentar mais um pouco, ó. Já foi de novo. Agora ele vai para 1.400. Aí não vale muito a pena vocês gastarem, tá bom? A gente clica aqui nesse aqui. Ele vai gastar 7.400. Aí eu não recomendo vocês fazerem isso
de jeito nenhum. Na primeira você vai, tá? Mas na segunda eu acho que não vale muito a pena vocês chegarem aqui pra ficar gastando, tá? Então o set veio esse aqui, não veio um set tão legal. Não é um set que eu gostaria, mas esse segundo aqui, ó, tá muito bom. Ainda mais com a Vada, que eu também nem tenho essa carta. Mas é bacana vocês chegarem aqui, ó, e uparem, né, o personagem de vocês. Realmente com um personagem aqui, ó, que você não vai usar, né, que são os comuns. Você pode estar clicando aqui e aumentar aqui, ó. Vamos aumentar, vamos ver quanto que vai gastar mais ou menos, ó. Vai gastar uma boa quantidade de gold, né. Gold aqui é um pouco escasso, a gente vai gastar mais de 1000 de gold. E também 71 aí de personagem, e a gente vai estar upando, beleza. Então a gente upou aqui. Cara, veio umas cartas aqui muito boas, cara. Olha isso. Então, beleza. A gente fez aqui, deu aquela upada. E veio aquelas três últimas de cima. A gente pode clicar e tá trocando elas, né? Vamos clicar aqui na primeira. 500 e mais 50. A gente vai, ó. Boa. Já peguei uma carta muito bacana. E a gente já vem pro segundo. Ele já vai gastar 6.500. Aí não vale muito a pena, né? Eu recomendo vocês uparem uma só, né? Veja aí alguma carta que você não vai usar. E daí, ó, dessa aqui tá tudo feito, né? Vamos colocar esse eco do Dobby, beleza? Já estar aqui o eco do Dobby, tranquilão. E além disso, né, ele vai dar alguns bônus aí para essa carta. Beleza, agora já upei todas as minhas cartas, já upei todos os meus ecos. Então o que eu faço aqui agora que acabou o recurso? Agora vai ser bem simples, porque vai ter a opção converter ali em cima. E se a gente clicar aqui em converter, pessoal, ele vai dar a opção da gente estar convertendo o nosso eco em aí pedrinhas, né? Vocês podem estar clicando aqui em qualquer eco que você não vai usar. Eu recomendo vocês verem, tá, primeiramente o set de eco, né? Se tem alguma carta que você queira muito ali, se tá um set bacana, aí eu recomendo vocês colocarem o cadeado, tá? Para vocês não perderem o eco de vocês, tá? Se a gente descer para baixo, esses aqui são os comuns. Se a gente clicar no comum aqui, ó, ele vai dar aqui a opção da gente converter esses eco por 45 pedrinha de eco. Então é muito bom, né, na hora de vocês estarem pegando recurso no jogo. E a gente vai clicar em converter, ó, ele já vai jogar fora ali todos os nossos ecos que a gente não vai usar, e assim a gente vai ganhar mais pedrinha. É muito bom fazer isso também, tá, para quem aí tá precisando de pedrinha, porque essas pedrinhas, além de você querer upar personagem, vocês vão poder estar trocando aí o set de carta, né? Se você não gostar de alguma carta ali do eco que você tá usando, você pode estar fazendo isso, né, clicando em algum aqui para poder estar trocando. No caso aqui da Hermione, ele tá muito bom, tá, mesmo sendo raro aqui, né, mesmo sendo épico. Então a gente vai clicar aqui, ó, ele vai gastar 1300. Então não vale muito a pena gastar, tá, nesse épico aqui, né, da Hermione. Então a gente espera pegar um lendário, né, para fazer um set bem legalzinho, um set que vai rodar aí no PVP e no PVE vai ser muito bom. Para vocês converterem, né, eu não sei em qual nível desbloqueia, tá, mas eu cheguei no nível 40, desbloqueou para mim o converter, tá? Então esse aqui, pessoal, é bacana de vocês estarem usando esse recurso, né, principalmente aí para quem não tem pedrinha. Aí vai ajudar bastante a sua conta na hora de upar algum personagem, e até mesmo os épicos aqui, né, que vocês quiserem tá colocando. Se você não usa, né, se você acha ele muito ruim, por exemplo, isso aqui da Hermione tá muito bom, ó, tem umas cartas ali bem bacana, e a gente pode estar clicando em converter. Mas claro que esses aqui épicos, pessoal, eles vão dar bem mais pedrinhas. Então é muito bacana, né, na hora de vocês estarem economizando recurso, estarem upando aí as cartas de vocês bonitinho. E bom, pessoal, um pequeno resumo para vocês aí, né, upem eco lendários, tá bom? Não gastem recurso de vocês upando qualquer eco, porque daí mais para frente vai prejudicar muito essa conta. Então eu já aproveito trazendo essas dicas aí para quem não sabe, né, não manja muito do game. É bacana a gente poder estar ajudando aí a comunidade de Harry Potter Magic Awakening, fechou? Espero muito que esse vídeo possa te ajudar, né? Se te ajudou de alguma maneira, já aproveita, deixa o seu like, não vai custar nada, tá? Vai ajudar muito aqui o canal, a gente pode estar trazendo cada vez mais vídeo de Harry Potter no canal, fechou? Muito obrigado pelo apoio de vocês, vejo vocês num próximo vídeo, fui!